Mais um acidente de trânsito registrado na manhã desta quinta-feira no município de Rolim de Moura. Dessa vez, na Capibaribe, com a Avenida 25 de Agosto. Segundo informações, tanto o motorista da caminhonete como o motociclista tiveram a visibilidade prejudicada graças à construção da praça que está acontecendo aqui na Avenida 25 de Agosto e o muro de contenção que foi construído.